o pedido do vereador Ivan Nates e contempla a confluência das ruas Paulo Zimmermann com a 7 de setembro no centro. Segundo o parlamentar, a ideia é retirar o semáforo desta região, garantindo a fluidez no trânsito. Mas para isso, é necessário modificações também na rua Amadeu da Luz. Hoje esse semáforo existe aqui com o objetivo de quê? De manter a possibilidade de quem vem da rua Amadeu da Luz seguir sentido velho. Então o semáforo está aqui para poder permitir isso. Se nós eliminarmos a possibilidade das pessoas saírem da Paulo Zimmermann com sentido velho nesse trechinho aqui de 70 metros, fecharmos o canteiro central da rua, permitindo que quem vem da Paulo Zimmermann para a rua 7 siga diretamente, e quem vem da rua 7, da rua Paulo Zimmermann, que vai para a Velha, também não precisa de semáforo, uma vez que não vai ter trânsito nesse sentido. O vereador adiantou ainda que o fluxo de veículos nesta região é intenso durante todo o dia e que as modificações são importantes. Os motoristas, esses que perdem um bom tempo aqui na rua Paulo Zimmermann, aprovam a ideia. Aí fica bom, aí daria certo, não daria trânsito aqui, né? Uhum. Aí ficava melhor daí, ficava perfeito. Acho boa, porque vai dar bastante fluxo aqui pra baixo, né? Aí é uma boa ideia. Fica mais rápido, com certeza. A sinaleira aqui, ela fica pouco tempo aberta pra gente passar, cria uma fila muito grande aqui. Uhum. Eu acredito que vai melhorar. Seria ótimo, né? Olha quanto tempo seria economizado, né? Ah, o fluxo com certeza é melhor, né? É, acho que vai dar certo. É uma experiência, né? O pedido de estudo para a modificação já foi feito. O parlamentar aguarda agora a resposta do executivo. Nós conversamos com o secretário Alexandre Jevaé, que já esteve no meu escritório, que fica aqui lá de cima. Ele teve a oportunidade de olhar todo esse entorno e observou da possibilidade de implantação desse sistema. Nós estamos agora cobrando o secretário de Planejamento, da Diretoria de Planejamento Urbano e de Tráfico também, para que ela nos dê uma resposta da possibilidade de implantar esse sistema. Eu vejo como uma grande solução para esse entorno aqui da Paulo Zimmermann a eliminação desses dois semáforos, fazendo com que o trânsito que vem da rua Paulo Zimmermann para a rua 7 possa fluir sem interferência semafórica.